O dono de um salão de festas precisa decorar cinco pilastras verticais. Então, aqui já começa as partes importantes aí do texto. São cinco pilastras verticais, cilíndricas, idênticas, cujo raio da base mede 10 centímetros. É que ele deu o desenho aí da, dessas pilastras. Né? O objetivo é revestir integralmente essas pilastras com faixas de menor comprimento possível. De modo que cada uma dessas seis faixas de cor preta e cinco de cor branca, conforme ilustrado na figura. Então, são 11 faixas, né? Tem que prestar atenção aí, que são 11 faixas. Seis pretas e cinco brancas. E aí ele continua, né? Ele orçou as faixas em cinco lojas, tal, tal, tal. Em que cada uma vende aí de, um, de uma forma padrão, né? O comprimento e o preço aí da, da de cada peça, tá certo? Então aqui a gente tem loja um, dois, três, quatro, cinco, comprimento, né, que ele vende as faixas e o preço é, de cada de cada peça aí de dessas faixas, tá certo? Então o dono do salão da faixa decidiu efetuar a compra em uma única loja, optando por aquela em que a compra ficaria mais barata, lógico, né? E aí ele pede aqui também para usar o 3 com o valor aproximado de π e aí, na loja na qual o Dono do do faz deve comprar, tal, né? Qual é a loja que ele vai escolher? Então vamos lá. Primeira coisa né, que a gente tem que lembrar. Aqui ele está focado só no comprimento. Tá certo? As peças aí elas são padrão e ele compra por comprimento. Então aqui a gente, para saber o comprimento de cada faixa, aqui que a gente vai usar, lógico, a forma aí do comprimento da circunferência, que é 2 pr Tá certo? O π, ele falou lá embaixo para a gente usar igual a 3, tá certo? A gente só substitui o valor de π quando ele fala né? explicitamente, use π igual a tanto, que nesse caso ele falou. Então o comprimento de cada faixa vai ser 2 vezes π, que no caso aqui ele já falou que é 3, vezes o raio, que ele também falou aqui em cima, que as pilastras aí medem 10 centímetros de raio, então, vezes 10. Então, aqui vai dar 2 vezes 3, 6, vezes 10, 60. Então, 60 centímetros, porque o raio está em centímetros, tá? Como são 11 faixas, então, 11 vezes 60, ele vai precisar aí de 660 centímetros de faixa, né? Para cobrir todas as... Todas não, né? Uma única pilastra, né? Então, uma única pilastra, ele vai gastar aí 660 centímetros de faixa, certo? Só que lá na loja, né, os comprimentos eles estão em metros. Então aí a gente vai precisar fazer uma conversãozinha também antes. Então aqui 660 centímetros é 6,6 metros. Isso para uma pilastra. Então em cinco pilastras, o que a gente vai fazer? 5 vezes 6,6. Tá certo? Que aí eu vou saber o comprimento total que ele vai precisar para cobrir todas as cinco pilastras, né? Isso aqui vai dar 30, 33, 33 metros. Então, ele vai precisar, ao total, é, para cobrir todas as pilastras, de 33 metros. Então, agora a gente vai ali, vamos às compras. ó. <laughs> ele vai precisar de 33 metros. Ele vai precisar aqui, ó, é, 10 na loja 1, certo? Então, aqui eu vou fazer 10 vezes 11. Para saber quanto em dinheiro que ele vai gastar. 10, não, né? 11, né? 10 dá 30. Não vai conseguir completar os 33. Então, são 11, né? 11 vezes 3 vai dar 33, aí certinho. É, com 7 metros, quanto que ele vai precisar? Ele vai precisar de 5. Porque 7 vezes 5 dá 35 metros. 10 metros, ele vai precisar de 4. Porque 3 vai dar 30, né? Não vai conseguir. Vai ficar faltando 3 metros. Então, 4. Com um 14 são 3, né? Vezes 2 dá 28, um 3 dá e 22 são 2. Então aqui a gente vai calcular quanto em reais que ele vai precisar, né? 11 vezes 11 é tranquilinho, né? 121, 5 vezes 19 vai dar 45, 5, 9, 95, 4 vezes 33 aqui vai dar mais de 100. Né? Vai dar aí 12. 12, 13. Certo? 132. 3 vezes 37. 7, 14, 21. 9, 10, 11. E 2 vezes 61 vai dar 122. Então aqui a gente viu que a mais barata é a loja 2. Que ele vai gastar aí somente R$ 95,00. E loja 2. Qual é a opção? Deve ser a B. Isso. Letra B, de bola.